Primeira leitura. Livro da Sabedoria. Senhor, o mundo inteiro, diante de Ti, é como um grão de areia na balança, uma gota de orvalho da manhã que cai sobre a terra. Entretanto, de todos tens compaixão, porque tudo podes. Fecha os olhos aos pecados dos homens, para que se arrependam. Sim, amas tudo o que existe e não desprezas nada do que fizeste, porque se odiasses alguma coisa, não a terias criado. Da mesma forma, como poderia alguma coisa existir se não a tivesses querido? Ou como poderia ser mantida se por ti não fosse chamada? A todos, porém, tu tratas com bondade, porque tudo é teu, Senhor, amigo da vida. O teu espírito incorruptível está em todas as coisas. É por isso que corriges com carinho os que caem e os repreendes, lembrando-lhes seus pecados, para que se afastem do mal e creiam em ti, Senhor. Palavra do Senhor. O Livro da Sabedoria foi um dos últimos textos do Antigo Testamento. Foi escrito em grego no século I a.C., na importante colônia judaica de Alexandria do Egito. O livro dirige-se tanto aos judeus helenistas quanto aos pagãos que se aproximaram do judaísmo. O trecho escolhido para a proclamação na liturgia é um poema lindo e reverente ao amor onipotente de Deus, como lemos em inúmeros salmos. O autor demonstra o apreço de Deus pelo mundo criado e quanto este é passageiro e irrisório diante dele, como uma gota de orvalho da manhã. Entretanto, Deus se importa mais com o ser humano, pois ele tem compaixão, ama tudo e não despreza nada. Seguem-se duas perguntas eloquentes. Poderia algo existir se Deus não tivesse querido? Como uma existência se manteria se não fosse chamada por Deus? Tais perguntas demonstram o valor das coisas criadas e sua origem divina. A resposta é o amor de Deus, que é Senhor, amigo da vida. Enfim, o autor do livro revela a face misericordiosa de Deus. Assim como ele não quer a morte e prefere a vida da criação, também não quer a morte do pecador, e sim que se converta e viva. Deus dá ao ser humano a oportunidade para o arrependimento e para se afastar do mal.